Sejam bem-vindos para mais um vídeo do canal Como Está Hoje. No vídeo de hoje iremos ver como estão os cantores que ainda estão vivos da MPB, também conhecida como música popular brasileira. E você está gostando do vídeo? Não se esqueça de se inscrever no canal, deixar aquele like. Thank you.
E você, o que acha? Comente aqui no canal, deixe o like. Se ainda não for inscrito no canal, não se esqueça de se inscrever e ative as notificações para não perder nenhum novo vídeo. E até a próxima!